Senhores, como acham que eu conseguiria fazer essa crueldade com meu marido? Eu, que passei anos ao lado dele, construímos uma vida juntos, temos filhos. Como conseguem me acusar de uma crueldade dessas? Eu sou inocente. Por favor, acredite em mim. Os meus filhos chamam pelo pai todos os dias e vocês aí me acusando? Olha quantas pessoas têm aí pra vocês acusarem. Eu sou inocente, eu juro. Os meus filhos vão ficar sem o pai. Já estão. E agora vão ficar sem a mãe também. Vocês têm coragem de fazer isso? Os meus filhos. Acho que seria capaz de fazer isso com os meus filhos. As mensagens dos meus filhos. Culpada!